agora, né, esse fuso, era aí, voltou diferente, no horário regimental verificado o quórum. Declaro aberta a 38ª sessão ordinária da 2ª Câmara. Submeto a apreciação dos senhores conselheiros ato da sessão anterior. Não havendo quem é mesmo se manifesta, dou-a por aprovada. Ausente conselheiro substituto Vitor Meyer por motivo de férias regulamentares. Registro também a presença do conselheiro substituto Hamilton Coelho, convocado nos termos parágrafo 1º do artigo 29 do regimento interno. Convoca ainda a composição do quórum de julgamento o conselheiro substituto Adonias Monteiro, com fundamento no mesmo dispositivo legal mencionado. Indago aos senhores conselheiros se haveria suspeições ou impedimentos em algum processo da pauta, além daquelas já declaradas. Conselheiro Cláudio Terrão? Nenhuma, excelência. Conselheiro Gilberto Diniz? Também não. Conselheiro Durão. Conselheiro Adonias? Não, senhor presidente. Conselheiro Hamilton Coelho? Sim, senhor presidente. Processo 944.562, por motivo de foro íntimo. Então, com a suspeição declarada do conselheiro Hamilton Coelho, resta-nos agradecer o conselheiro Durval Ângelo, que diante de uma pauta extensa, atendeu o nosso pedido, a nossa convocação, se faz presente aqui, convocado nos termos do artigo 29, parágrafo 3º do regimento interno, mas diante da declaração do impedimento do conselheiro Hamilton Coelho, é justamente o voto que Vossa Excelência ia estar nos brindando com ele aqui. Fica os nossos agradecimentos e Vossa Excelência sinta-se à vontade, conselheiro Duval Anjo. O conselheiro substituto Hamilton Coelho já declarou suspeição. Então, não há necessidade do conselheiro Duval Anjo permanecer. Perfeito. Sim. Eu declaro a minha suspeição no processo 746. Como assim? Tem que votar. Eu indago o conselheiro Durval Anjo se ele está em condições. Perfeitamente. Então permaneça conosco. Cláudio olhou, mas ele não deu aquele sinal. E a minha suspeição no 7, no 46, com a palavra ao conselheiro Cláudio Terrão, para relatar o processo 1, adiado à sua pauta. A representação, processo 944.562. Na observância do contraditório da ampla defesa, rejeita preliminar de nulidade processual decorrente da inobservância das garantias do contraditório da ampla defesa. Conselheiro Durval Anjo. Com o relator, senhor presidente. Conselheiro Adonias. Com o relator. Fica, então, aprovada. Legitimidade passiva. Acolho a alegação preliminar de legitimidade passiva em relação ao senhor Fabrício Augusto Cury, à vista da ausência de conexão pessoal com os fatos narrados na representação, e rejeita a preliminar de mesma natureza quanto aos senhores Tarcísio Washington de Carvalho, Simone Augusta Miranda Vieira, Fernando Antônio Montalvão do Prado, Danusa Bias Force Carneiro, Marco Antônio de Lima Araújo e Antônio Carlos Durgal de Andrada. Conselheiro Durval? Com o relator, presidente. Conselheiro Adonias? De acordo. Fica, então, aprovada. No mérito, julgo parcialmente procedente a representação e aplico multa aos senhores Edson Dutra Pereira, secretário municipal de obras à época, e João Batista Costa Sade, secretário municipal de administração e recursos humanos à época, no valor de R$ 2.000 cada um, sendo a R$ 1.000 pela violação à regra da licitação definida no artigo 37, inciso 21 da Constituição da República, à vista da contratação direta, sem a comprovação da hipótese de inexigibilidade prevista no artigo 25, inciso 1º da Lei 8666/93, e b, R$ 1.000 pela afronta ao artigo 7º, parágrafo 2º, inciso 2º, e parágrafo 8º, combinado com o artigo 26, parágrafo único, inciso 3º, ambos da Lei 8666/93, ante a ausência de justificativa de preço. Com a recomendação e as determinações constantes no voto e promovidas medidas legais, arquivem-se os autos. Conselheiro Durval Ângelo. De acordo com o relator, presidente. Conselheiro Adonias Monteiro. De acordo. Então fica aprovado o voto do relator. Conselheiro Durval Ângelo, agora sim. Com os nossos agradecimentos, o nosso reconhecimento dobrado. Com a palavra, conselheira Adonias Monteiro, para relatar a sua pauta diária do dia 5.
Bom dia a todos. É o processo 748.013, representação Prefeitura Municipal de Buritizeiro, exercício 2007. Em prejudicial de mérito, propõe o afastamento da inconstitucionalidade arguída pelo Ministério Público de Contas a respeito das normas que disciplinam a prescrição no âmbito desta Corte. Conselheiro Cláudio Terrão. De acordo. Conselheiro Gilberto Diniz. Também, de acordo. Conselheiro Hamilton Coelho. De acordo. Fica acolhida. Ainda em prejudicial de mérito, propõe que seja reconhecida a prescrição da pretensão punitiva desta Corte. Conselheiro Cláudio Terrão. De acordo. Conselheiro Gilberto Diniz. Da mesma forma. Conselheiro Hamilton Coelho. Também de acordo. Fica então acolhida. Quanto à eventual pretensão ressarcitória, não havendo razão para adoção de medidas que visem a complementação da instrução processual de prosseguimento da ação de controle, deve o processo ser arquivado sem resolução de mérito, tendo em vista a ausência de pressuposto de constituição de desenvolvimento válido e regular do processo. Intimem-se e arquivem-se. Conselheiro Cláudio Terrão. De acordo. Conselheiro Gilberto Nis. Também. Conselheiro Hamilton Coelho. De acordo. Então fica acolhida a proposta de voto. Conselheiro Hamilton Coelho, com os nossos agradecimentos, sinta-se à vontade. Pois aí, mas eu convoquei. Com a palavra, o conselheiro Cláudio Terrão, para relatar a sua pauta de hoje. Representação número 838.703, preliminar de extinção da denúncia. Em consonância com a manifestação do Parque de Contas, determina a extinção da representação 838.703, sem resolução de mérito, com fundamento no artigo 176, inciso 3º do Regimento Interno, devido à ausência de pressupostos de constituição e desenvolvimento válido e regular do processo. Conselheiro Gilberto Nisso. De acordo. Também acompanho. Aprovada preliminar. Preliminar de ausência de citação. Transcorrido 11 anos desde a ocorrência dos fatos, à luz dos princípios da ampla defesa, da segurança jurídica, da racionalização administrativa, da economia processual, da razoável duração do processo e da razoabilidade, e considerando que no presente caso a apuração da responsabilidade do senhor José Marcos Bonifácio Pires pela ocorrência de eventual irregularidade ou dano demandaria sua citação, deixo de determinar o prosseguimento da ação de controle em relação às possíveis falhas imputáveis ao arquiteto que realizou as medições das obras de objeto do convênio em apreço. Conselheiro Gilberto Nisso. Com relator. Também acompanho, fica acolhida a preliminar de ausência de citação. Prejudicial de mérito. Uma vez transcorrido o prazo superior a 5 anos desde a data da atuação do feito em 26 de setembro de 2012, reconheço a ocorrência da prescrição da pretensão punitiva. Conselheiro Gilberto Nisso. Com relator. Também acompanho. Fica aprovado. Julgo irregulares as contas do convênio 272/08, firmado entre a Secretaria de Estado de Desenvolvimento Regional e Política Urbana, CEDRU, e o município de Santana do Manhuaçu, de responsabilidade do senhor Alair Rodrigues de Freitas, prefeito municipal à época e signatário do convênio, e determino que o responsável promova o ressarcimento aos cofres estaduais no valor histórico de R$ 25.390,32, a ser devidamente atualizado em conformidade com o artigo 25 da Instrução Normativa 03/13, com as determinações constantes no voto e promovidas as medidas legais, arquivem-se os autos. Conselheiro Gilberto Diniz. De acordo. Também acompanha. Aprovado o voto, relator. Denúncia, processo 951973. Em face de todo o exposto, julgo procedente a denúncia oferecida pela empresa Link Card Administração de Benefícios LTDA, em face do procedimento licitatório número 62/14, pregão presencial número 175/14, deflagrado pelo município de Guimarães, e considero irregulares a exigência contida nos itens 9.4.2 e 9.4.3 do edital, atinente à necessidade de comprovação de vasta rede credenciada pelo licitante; b, a insuficiência da motivação do ato administrativo, a ausência de justificativa técnica e a demonstração da eficiência e economicidade do modelo de contratação adotado para o gerenciamento da frota do município; c, a deficiência na pesquisa de preços realizada antes da abertura do certame; d, a ausência de estimativa do quantitativo a ser adquirido
de estudos técnicos que motivasse a demanda municipal. E. Ausência de justificativa para inviabilidade de parcelamento do objeto. F. A vedação injustificada à apresentação pelos licitantes de proposta com taxa de administração negativa ou igual a zero. G. A deficiência do termo de referência por não definir os métodos de execução dos serviços contratados. Diante disso, aplico multa à senhora Maria da Glória dos Reis, então prefeita, e ao senhor Éder Leidson de Souza Rodrigues, pregoeiro do município de Guimarães, à época, ambos subscritores do ato convocatório, no valor de R$ 1.000, pelas irregularidades descritas nos itens A, F e G, totalizando R$ 3.000 para cada um. Deixo de aplicar multa aos responsáveis pelas irregularidades descritas nos itens B, C, D e E, nos termos da fundamentação. Com as recomendações e determinações constantes no voto e promovidas as medidas legais cabíveis, arquivo seus autos. Conselheiro Gilberto Nisso. Com o relator. Também acompanha. Aprovado o voto, o relator. Edital de concurso público, processo 1.024.590. Julgo regular o edital número 02/17, que rege o concurso público deflagrado pela Companhia Energética de Minas Gerais, CEMIG, e determina a extinção do feito com resolução de mérito e o consequente arquivamento do processo nos termos do artigo 176, inciso 4º do Regimento Interno. Com as determinações constantes no voto e promovidas as medidas legais, arquivo seus autos. Conselheiro Gilberto Nisso. De acordo. Também acompanha. Aprovado o voto do relator. Edital de licitação 944-534. Preliminar processual. A inexistência, no mundo jurídico, de qualquer ato a ser controlado impõe preliminar a extinção do edital de licitação 923-935 em apenso, sem resolução do mérito, nos termos do parágrafo 3º do artigo 71 da Lei Orgânica e do inciso 3º do artigo 176, combinado com o parágrafo 3º do artigo 196 e parágrafo único do 305, todos do Regimento Interno. Conselheiro Gilberto Nisso. De acordo. Também fica acolhida a preliminar. Julgo regular o edital de licitação número 089/2014, relativo ao pregão presencial número 070/2014, processo número 150/2014, deflagrado pelo município de Contagem, em razão de não terem sido verificadas irregularidades em seu conteúdo, e determina a extinção do feito com o julgamento de mérito e seu arquivamento nos termos do artigo 176, inciso 4º regimental. Com a recomendação e as determinações constantes no voto e promovidas as medidas legais, arquivem-se os autos. Conselheiro Gilberto Nisso. Com o relator. Também acompanha. Aprovado o voto, relator. Embargo de declaração, processo 1.082.573. Havendo a tempestividade do recurso, interesse recursal e legitimidade do embargante que permitem conhecer do recurso, assim o conheço. Conselheiro Gilberto Nisso. Conheço. Também conheço. Fica admitido. Diante da nossa suspensão declarada, eu colho o voto do conselheiro Adonis. Também conheço, senhor presidente. Então fica admitido. No mérito, nego provimento aos embargos declaratórios opostos pelo senhor Ângelo Schecker, em face do parecer prévio emitido pela rejeição das suas contas prestadas na condição de chefe do Poder Executivo do município de Viçosa, referente ao exercício 2016. Com as determinações constantes no voto e promovidas as medidas legais, arquive-se os autos. Conselheiro Gilberto Nisso. Com relator. Conselheiro Danilo Monteiro. Com relator. Aprovado o voto, relator, com a nossa suspeição declarada. Inspeção extraordinária no processo número 795-007. Por todo exposto na fundamentação e prejudicial de mérito, considerando que não há nos autos evidências de dano ao erário e que transcorreu o prazo superior a 8 anos desde a primeira causa interruptiva da prescrição sem a prolação de decisão de mérito, conheço a prescrição da pretensão punitiva deste tribunal e a consequente extinção do processo com resolução do mérito nos termos do artigo 118-A, inciso 2º, combinado com o artigo 110-J, ambos da lei orgânica deste tribunal. Com as determinações constantes no voto e promovidas as medidas legais, arquivo-se os autos. Conselheiro Gilberto Nisso. De acordo. Também acompanho. Fica aprovado o voto do relator. Prestação de contas, processos 1.072.145, 1.072.260, em bloco. Voto pela emissão de pareceres prévios pela aprovação das contas prestadas pelo chefe dos poderes executivos dos municípios de Paiva e Santa Bárbara do Tugúrio, relativo ao exercício financeiro de 2018, com as determinações e recomendações constantes no voto e promovidas as medidas legais, arquive-se os autos. Conselheiro Gilberto Nisso. De acordo. Também acompanho. Ficam aprovados os votos do relator. Aposentadoria, processo 981-162.
Voto pela denegação do registro do ato concessório de aposentadoria com fundamento no artigo 54, inciso 2º da Lei Orgânica do Tribunal e do artigo 258, parágrafo 1º, inciso 2º, regimental. Determina a atual gestora do Instituto de Previdência dos Servidores do Município de Patrocínio, senhora Neuza Maria Ferreira, que adote as providências necessárias à regularização da situação em até 30 dias, as quais deverão ser comunicadas ao Tribunal no mesmo prazo, sob pena de aplicação de multa de R$ 5.000 e de responder administrativamente pelos pagamentos irregulares, sem prejuízo da sustação do ato, da aplicação das sanções legais cabíveis e da apuração de responsabilidade civil ou criminal. Recomendo ainda à atual gestora que, no futuro, em situações semelhantes, caso detecte irregularidade no ato concessório, adote, no exercício da autotutela, os procedimentos necessários à revisão do ato. Intime-se a senhora Eleide Divina dos Santos, beneficiária da aposentadoria, do teor desta deliberação. Após o trânsito julgado da decisão e promovidas as medidas cabíveis, arquivem-se os autos. Conselheiro Gilberto Nisso. Com relator. Também acompanho, aprovado o voto, relator. Aposentadoria, processo 1.369. Voto pelo registro dos atos de aposentadoria e reforma nos termos do parágrafo único do artigo 110H da Lei Orgânica do Tribunal, combinado com o artigo 258, parágrafo 1º, inciso 1º, alínea C da norma regimental. Após o trânsito em julgado da decisão e promovidas as medidas cabíveis, arquivem-se os autos. Conselheiro Gilberto Nisso. De acordo. Também fica aprovado o voto do relator. Pedido de reexame, processo 1.040.747, um retorno de vista, conselheiro substituto Adonias Monteiro. Estou pedindo vênia para não acolher a proposta do voto do relator e, por conseguinte, dar provimento ao recurso, votando pela reforma da deliberação proferida pela 2ª Câmara em 1º de março de 2018, com a emissão de novo parecer prévio pela aprovação das contas do senhor Wilson Teixeira Gonçalves Filho, chefe do Poder Executivo do município de Alto Rio Doce, relativo ao exercício de 2015, com base no artigo 45, inciso 1º da Lei Orgânica, e no artigo 240, inciso 1º regimental, com as recomendações constantes no corpo da fundamentação e aquelas propostas pelo conselheiro Adonias Monteiro. Acolho a proposta de voto do relator quanto à inclusão no plano anual de auditorias e inspeções de ação fiscalizatória do município de Alto Rio Doce, a fim de verificar a reiteração dessa nociva prática de alterar decretos que já produziram seus efeitos, a qual gera sérias dúvidas sobre a fidedignidade das informações encaminhadas ao Tribunal por meio do SICOM. Voto ainda pela comunicação ao Ministério Público de Contas para que, diante de possível configuração de crime, especialmente na alteração do conteúdo do Decreto 2.532/15, adote as providências que entender cabíveis em sua esfera de competência, observado o disposto no artigo 61, inciso 6º do Regimento Interno. Intime-se o responsável do teor dessa decisão, promovida as medidas legais cabíveis. Arquive-se os autos. Conselheiro. Pela ordem, senhor presidente. Pois não. Eu tinha o voto visto do conselheiro Cláudio Coterrão. Eu gostaria de solicitar o retorno dos autos ao meu gabinete para reexame do processo. Pois não. Nós determinamos a nossa secretária que assim proceda, fazendo chegar o gabinete do conselheiro Adonias os autos. Com palavra, o conselheiro Gilberto Diniz, para relatar sua pauta de hoje. Começa com a representação, senhor presidente. Processo 969-696, Câmara Municipal de Aimorés. Diante das razões expendidas na fundamentação, eu julgo procedente o fato representado diante da comprovação do reconhecimento pela Câmara Municipal de Aimorés dos débitos das contribuições previdenciárias de sua responsabilidade perante o Poder Executivo, que foram incluídas no termo de parcelamento de débito celebrado com a Receita Federal para a regularização da situação previdenciária do município de Aimorés, cujas parcelas foram assumidas pela Municipalidade no período de fevereiro de 2014 a janeiro de 2016. Considerando que a Prefeitura e a Câmara Municipal celebraram o termo de reconhecimento de débito / acordo de pagamento para quitação do débito e que o valor apurado foi devidamente pago, e ainda que a Câmara Municipal de Aimorés e o senhor Sebastião Ferreira de Souza
celebrar o termo de reconhecimento de débito barra acordo de pagamento, no qual foi acordada a responsabilidade pelo pagamento do valor de R$ 5.771,73 pelo ex-gestor. Deixo de apenar o presidente da Câmara de Aimorés à época dos fatos representados e faço recomendações e determinações que constam no voto. Conselheiro Cláudio Terrão. Com o relator. Também acompanha. Aprovado o voto do relator. Agora a representação, processo 1.015.599, Prefeitura Municipal de Conceição das Pedras. Eu julgo parcialmente procedentes os apontamentos representados por entender irregular a contratação temporária de agente comunitário de saúde, ACS, para suprir vacância de cargos públicos, porquanto o artigo 16 da Lei 11.350 de 2006 veda expressamente a contratação temporária ou terceirizada desses agentes, ressalvada a hipótese de combate a surtos endêmicos na forma da lei aplicável. Deixo, contudo, de sancionar o então prefeito municipal de Conceição das Pedras na qualidade de subscritor dos contratos em virtude de seu falecimento. Considero prejudicado o exame dos seguintes itens: cessão de ônibus escolar do FNDE para transporte de munícipes para outra localidade, redução da taxa de alvará sem lei autorizativa, desvio de função e existência de pessoas contratadas prestando serviço em outro órgão, ausência de esclarecimentos por parte do Poder Executivo sobre os procedimentos licitatórios para a contratação do serviço de plantão médico, informática e de mecânica e, por fim, a configuração de nepotismo em relação à situação funcional da senhora Andréa Aparecida Pereira, supostamente nomeada para o cargo de secretária municipal, com as determinações constantes no voto. Conselheiro Cláudio Terrão. Com o relator. Também acompanha. Aprovado o voto do relator. Agora a representação, processo 1.071.489, Câmara Municipal de Bambuí. Diante do exposto na fundamentação e preliminar processual, voto pelo reconhecimento da coisa julgada material relativamente à dedução dos valores referentes ao Fundeb da base de cálculo do duodécimo repassado à Câmara Municipal de Bambuí, razão pela qual fica prejudicada a atuação do Tribunal de Contas, neste caso concreto, e faço determinações que constam no voto, senhor presidente. Conselheiro Cláudio Terrão. Com o relator. Também acompanho. Fica aprovado o voto do relator. Agora, denúncia, processo 924.141, Câmara Municipal de Ouro Fino. Voto pelo reconhecimento da prescrição da pretensão punitiva desse tribunal e, consequentemente, pela extinção do processo, com resolução do mérito e com as determinações constantes no voto. Conselheiro Cláudio Terrão. Acompanha, relator. Também acompanha. Aprovado o voto, relator. Denúncia, processo 1.024.511, Prefeitura de Piquinhas. Em preliminar de mérito, eu voto pelo reconhecimento da prescrição da pretensão punitiva do tribunal. Conselheiro Cláudio Terrão. Com relator. Também com relator, fica aprovado o preliminar. No tocante aos fatos não alcançados pela prescrição, compreendidos no período de 4 de outubro de 2012 a março de 2013, julgo improcedentes os apontamentos lançados nos autos com as recomendações e determinações que constam no voto. Conselheiro Cláudio Terrão. Acompanho o relator. Conselheiro, também fica aprovado o voto relator. Denúncia, processo 1.031.474, Prefeitura Municipal de Itabirito. Diante do exposto na fundamentação, eu voto pela improcedência do fato denunciado em face do pregão presencial número 133 de 2017, referente ao registro de preços número 73 também de 2017, promovido pela Prefeitura Municipal de Itabirito, porquanto não houve comprovação de favorecimento indevido à adjudicatária do certame, com as determinações que constam no voto. Conselheiro Cláudio Terrão. Acompanha, relator. Também acompanha. Aprovado o voto, relator. Denúncia, processo 1.040.639. Diante do exposto na fundamentação, em face da comprovação de que foram recebidos os aparelhos glicosímetros pela Secretaria de Estado de Saúde, previsto no pregão eletrônico número 101 de 2012,
voto pelo arquivamento dos autos, tendo em vista que o processo cumpriu o objeto para o qual foi constituído. Conselheiro Cláudio Terrão. Acompanha o relator. Também acompanha. Aprovado. Voto o relator. Denúncia, processo 1.054.295. Em face da comprovação de que o pregão presencial número 118/2018, promovido pela Administração Municipal de Lavras, foi anulado, caracterizando assim a perda do objeto da denúncia, eu voto pela extinção do processo, sem resolução do mérito, com as determinações constantes no voto. Conselheiro Cláudio Terrão. Acompanha o relator. Também acompanha e fica aprovado. Voto o relator. Denúncia, processo 1.066.674, Secretaria de Estado de Administração Prisional. Diante de todo exposto na fundamentação, eu voto pela extinção do feito, sem resolução do mérito, em razão da ausência de pressuposto de constituição e de desenvolvimento válido e regular do processo, com consequente arquivamento, e faço determinações que constam no meu voto, senhor presidente. Conselheiro Cláudio Terrão. Peço vista. Vista concedida ao conselheiro Cláudio Terrão. Agora denúncia, processo 1.072.620. Diante do exposto na fundamentação, julgue procedentes os fatos denunciados em face do pregão eletrônico número 2 de 2019, promovido pela empresa de construções, obras, serviços, projetos, transportes e trânsito de Betim, Ecos, porquanto foram devidamente elucidadas e justificadas as razões para a escolha do agrupamento do objeto em lote único e também porque ficou demonstrada a ausência de direcionamento do certame. Ainda faço determinações que constam no voto. Conselheiro Cláudio Terrão. Acompanho o relator. Também acompanho. Aprovado. Voto o relator. Agora o processo edital de concurso público número 1.066.499. Diante do exposto na fundamentação, entendo que, do exame formal do edital do concurso público número 1 de 2019, promovido pelo município de Belo Horizonte, foi constatada irregularidade relativa à vedação de compensação do tempo de amamentação em favor de candidata lactante. Contudo, tal regra editalista, a meu sentir, não é suficiente para comprometer a lisura do certame, até porque não há nos autos registro da ocorrência de qualquer prejuízo concreto. Por essa razão, considerando o estágio em que se encontra o certame, não vejo sentido prático em delongar o deslinde do processo, pelo que voto pelo arquivamento dos autos em observância às disposições regimentais em vigor e faço as recomendações e determinações que constam no voto. Conselheiro Cláudio Terrão. Acompanho o relator. Também acompanho. Ficou aprovado o voto do relator. Agora o pedido de reexame. Processo 1.015.604. Em preliminar, conheço o recurso. Conselheiro Cláudio Terrão. Conheço. Também conheço. Fica a corrida preliminar. Nos termos constantes na fundamentação, nego provimento ao pedido de reexame para manter a decisão prolatada pelo colegiado desta Câmara na sessão de 1º de junho de 2017, nos autos do processo de número 686341, pela emissão de parecer prévio pela rejeição das contas de responsabilidade dos senhores Domício de Campos Maciel e Eustáquio Ribeiro Pinto, prefeitos do município de Cachoeira da Prata, respectivamente nos períodos de 1º de janeiro de 2003 a 25 de setembro de 2003 e de 26 de setembro de 2003 a 31 de dezembro de 2003, com a determinação constante no voto. Conselheiro Cláudio Terrão. Acompanha o relator. Também acompanha. Aprovado. Voto o relator. Pedido de reexame, processo 1.024.654. Em preliminar, eu conheço do pedido de reexame. Preliminar, conselheiro Cláudio. Também conheço. Também fica aprovada preliminar. No mérito, senhor presidente, eu dou provimento ao pedido de reexame para reformar a decisão do colegiado da 2ª Câmara nos autos da prestação de contas municipal número 887392, na sessão realizada em 21 de setembro de 2017. E voto pela emissão de parecer prévio pela aprovação das contas de responsabilidade do senhor Gilvan Magela Caldeira, prefeito do município de Juramento, relativas ao exercício financeiro de 2012, porquanto apurado nestes autos a aplicação de 25,14% da receita base de cálculo na manutenção e desenvolvimento do ensino, tendo sido observado, pois, o percentual mínimo de 25% exigido pelo artigo 212
da Constituição da República e faço determinação que consta no voto. Conselheiro Cláudio Terrão. Com o relator. Também acompanho, aprovado o voto, relator. Outro pedido de reexame, esse é o processo de número 1.071.453. Em preliminar, também conheço do pedido de reexame. Conselheiro Cláudio Terrão. Também conheço. Também conheço, fica acolhida preliminar. No mérito, senhor presidente, dou provimento ao pedido de reexame para reformar a decisão do colegiado da 2ª Câmara, proferido nos autos da prestação de contas municipal número 988096, na sessão realizada em 4 de abril de 2019, e voto pela emissão de parecer prévio pela aprovação das contas anuais de responsabilidade do senhor Francisco Ludovico de Medeiros, prefeito do município de Martinho Campos, relativas ao exercício financeiro de 2015, por quanto apurado nestes autos a aplicação de 26,86% da receita base de cálculo na manutenção e desenvolvimento do ensino, tendo sido observado, pois, o percentual mínimo exigido na Constituição da República. E faço determinação que consta no voto. Conselheiro Cláudio Terrão. Com o relator. Também acompanho, aprovado o voto, relator. Agora, prestação de contas municipal, processo 958483. Eu voto pela declaração da nulidade da citação do senhor Antônio Carlos de Alvarenga, CPF indicado no voto, ex-prefeito do município de Joanésia, por ilegitimidade para figurar como responsável nos autos desta prestação de contas, determinando por conseguinte a sua exclusão da relação processual. Nesse caso aqui foi verificado que são homônimos. Voto ainda pela nulidade de todos os atos processuais subsequentes, bem assim da decisão proferida pelo colegiado da Câmara na sessão de 25 de outubro de 2018, que emitiu parecer prévio pela rejeição das contas anuais prestadas pelos senhores Marco Túlio Lopes Miguel e Antônio Carlos de Alvarenga, CPF também identificado, nos períodos também que eu cito, senhor presidente, prefeitos do município de Campo Belo no exercício financeiro de 2014, porquanto maculada de vício insanável. Os autos deverão retornar ao meu gabinete para adoção das medidas cabíveis à retomada da tramitação do feito, a fim de que seja emitido novo parecer prévio sobre as contas, depois de franqueada ao legítimo prefeito municipal de Campo Belo, senhor Antônio Carlos de Alvarenga, CPF identificado, a oportunidade para manifestar-se quanto à violação ao disposto nos artigos 42 e 43 da Lei 4.320 de 1964. Conselheiro Cláudio Terrão. Acompanho, relator. Também acompanho, aprovado o voto, relator. Prestação de contas municipal, processo 958-949. Diante do exposto na fundamentação, eu voto pela emissão de parecer prévio pela rejeição das contas anuais prestadas pelo senhor Arley Lopes Oliveira, prefeito do município de Virgem da Lapa, no exercício financeiro de 14, tendo em vista a aplicação de 24,03% dos recursos próprios municipais na manutenção e desenvolvimento do ensino, e faço registro e determinações que constam no voto. Conselheiro Cláudio Terrão. Senhor presidente, nesse caso eu acompanho o voto relator pela rejeição das contas, mas para manter coerência com o que venho defendendo quanto ao cômputo dos gastos inativos no percentual de aplicação de recursos na manutenção e desenvolvimento do ensino, divirjo na fundamentação para teor do posicionamento por mim exarado no processo 1.007.894, relativo às contas de Belo Horizonte 2012, e no processo 729.450, relativo às contas de Conselheiro Lafayette 2006, reafirmar que, na minha interpretação, os gastos inativos, mesmo antes de 2012, só podem ser computados no ensino na situação excepcional e que os fundos instituídos não tenham ainda sido capitalizados para suportar os gastos com aposentadoria dos servidores públicos. Fica aprovado. Acompanho o relator. Acompanho o relator. Fica aprovado o voto do relator. Prestação de contas de Executivo Municipal, processo 1.013.084. São dois de Virgem da Lapa. Diante do exposto na fundamentação, voto pela emissão de parecer prévio pela rejeição das contas anuais prestadas pelo senhor Arley Lopes Oliveira, prefeito do município de Virgem da Lapa, no exercício financeiro de 2016, tendo em vista a execução de despesas em montante superior às autorizadas por crédito orçamentário concedido, no valor de R$ 643.796,49,
e faço registro de determinações que constam no voto, senhor presidente. Conselheiro Cláudio Terrão. Senhor presidente, nesse caso, a exemplo da fundamentação por mim apresentada nesta sessão, no retorno de vista do processo número 13 da pauta, auto de número 1.040.747, considero que o exame do cumprimento disposto no artigo 59 da Lei 4320 ainda não se encontrava pacificado no exercício 2016, razão pela qual, em observância ao princípio da segurança jurídica, entendo não ser possível rejeitar as contas do gestor municipal pelo descumprimento desse dispositivo, se o total das despesas empenhadas não ultrapassar o valor global dos créditos concedidos. Conforme demonstrado a fundamentação do voto por mim proferido nos mencionados autos, em 2015 havia ainda, a meu ver, significativa controvérsia a respeito do cabimento ou não da análise por fonte do cumprimento do artigo 59 da Lei 4320-64, conforme precedentes da 1ª e 2ª Câmaras nos processos 987-729 e 1.040.748, respectivamente. Para o exercício de 2016, considerando essa controvérsia, a Ordem de Serviço número 01 de 2017 estabeleceu que seria apreciado para fins de emissão de parecer prévio ou, abre aspas, cumprimento das disposições previstas nos incisos 2º, 5º e 7º do artigo 167 da Constituição da República e nos artigos 42, 43, combinado com o artigo 8º da Lei Complementar 101 de 2000 e no artigo 59 da Lei 4320 de 1964 para aberturas de créditos orçamentários e adicionais, fecha aspas. Ou seja, optou-se por não incluir no texto da norma que a análise do cumprimento do artigo 59 seria realizada à luz do disposto no artigo 8º da LRF, como se fez expressamente em relação aos artigos 42 e 43 da Lei 4320-64. Diante disso, peço vênia ao relator para dele divergir e votar pela aprovação das contas do senhor Harley Lopes Oliveira, prefeito de Vargem da Lapa. Virgem da Lapa, no exercício 2016, uma vez que a despesa empenhada totalizou R$ 23.609.681,72 e os créditos concedidos perfizeram um montante de R$ 35.237.000. Senhor presidente, diante das ponderações trazidas agora pelo conselheiro, gostaria do retorno dos autos ao meu gabinete, que eu quero refletir sobre essa questão. Determinamos a secretária que faça chegar ao gabinete do conselheiro Gilberto Diniz os autos. Agora, a prestação de contas de executivo municipal, processo 965-918. Essa é a Prefeitura de Sobrale. Eu voto pela emissão de parecer prévio pela aprovação das contas de responsabilidade do senhor Roberto Moreira Rodrigues e da senhora Maria das Neves Beltrame Andrade, chefes do Poder Executivo do município de Sobralha, nos períodos de 1º de janeiro a 30 de maio de 14 e 14 de maio de 2014 a 31 de dezembro de 2014, respectivamente, com as recomendações constantes na fundamentação do meu voto. Conselheiro Cláudio Terrão. Acompanha o relator. Também acompanha. Aprovado, voto o relator. Agora, em conjunto, senhor presidente, as prestações de contas de prefeitos números 32 a 34, já devidamente especificados na pauta. E voto pela emissão de pareceres prévios pela aprovação das contas prestadas pelos senhores Luiz Carlos Bergamin, Osmando Pereira da Silva e Vicente Gonçalves de Almeida, prefeitos dos municípios de Extrema e de Itaúna e também de Chapada Gaúcha. Não. Prefeitos do município de Extrema e Itaúna, exercício financeiro de 2015, e de Chapada Gaúcha, exercício financeiro de 2016, respectivamente. Conselheiro Cláudio Terrão. Acompanha o relator. Também acompanha. Aprovados os votos do relator. Agora, prestações de contas também de prefeitos, dos números 35 a 51, já devidamente especificados na pauta. Serão apreciadas em conjunto. Eu voto pela emissão de pareceres prévios pela aprovação das contas do exercício financeiro de 2018, prestadas pelos prefeitos dos municípios que citarei, com as recomendações e determinações constantes em meus votos. São os processos
Bom Jesus da Penha, o prestador é Ney André Freire, Capela Nova, senhor Adelmo de Resende Moreira, capitão Andrade, senhor Haroldo Miranda da Silva, Coimbra, senhora Maria Raimunda dos Santos Martins, Entre Folhas, senhor Ailton da Silveira Dias, Estrela do Sul, senhora Deise Maria Silva Galante, Inconfidente, senhor Décio Bonamique, Ipuyuna, senhor José Dias de Melo, Natalândia, senhor Geraldo Magela Gomes, Pará de Minas, senhor Elias Diniz, Porteirinha, senhor Silvanei Batista Santos, presidente Juscelino, senhor Ricardo de Castro Machado, São Sebastião da Bela Vista, senhor Augusto Hart Ferreira, senador Cortes, senhor Pedro Paulo dos Santos, Serra dos Aimorés, senhor Irã Pacheco Cordeiro, Tarumirim, senhor Marcílio de Paula Bonfim e Materlândia, senhor Joventino Maria Ferreira. Eu colho o conselheiro Cláudio Terrão. Com o relator. A exceção do 46, que tem a nossa suspeição declarada, eu acompanho os demais, o conselheiro Gilberto Nunes, ficam aprovados os votos do relator. E eu colho o voto do conselheiro Adonias no processo da Prefeitura de Ponta Municipal de Presidente Juscelino. Com o relator. Fica aprovado o voto do relator, ficam aprovados os votos do relator. Agora o convênio, processo 1.041.511. Diante de todo exposto na fundamentação do voto, tendo em vista que não foram encontradas irregularidades no convênio celebrado entre o município de Lagoa da Prata e a Associação Recreativa Veteranos, ARV, determina o arquivamento dos autos com as recomendações e determinações constantes do meu voto. Conselheiro Cláudio Terrão. Com o relator. Também acompanha, aprovado o voto, relator. Agora, senhor presidente, na sequência, para examinar em conjunto, são atos concessórios de benefícios previdenciários do número 53 ao 72, já devidamente especificados na pauta. Eu voto pelos registros das aposentadorias identificados nos números 53 e 54, das reformas identificadas nos números 55 a 68, das pensões identificadas nos números 69 a 72 da pauta, com as recomendações e observações constantes em meus votos. Conselheiro Cláudio Terrão. Acompanho o relator. Também acompanho. Ficam aprovados os votos do relator. Passo a relatar a minha pauta de hoje. Primeiro processo de número 748-910, uma representação da Prefeitura Municipal de Santa Rita do Sapucaí, no exercício 2008. Processo apenso ao 751-890. Representação do Prefeito Municipal de Santa Rita. Prejudicial de mérito. Por todo exposto, aplica-se a prescrição da proteção punitiva deste tribunal, no tocante às irregularidades passíveis de aplicação de multa, nos termos do inciso 2 do artigo 118-A da Lei Complementar 102-2008. Conselheiro Cláudio Terrão. De acordo. Conselheiro Gilberto Diniz. Também. Aprovada prejudicial no mérito, diante do exposto, voto pela extinção do processo sem julgamento de mérito, consoante disposto no artigo 435-4 CPC, que é aplicado supletivamente nos termos do artigo 379, Regimento Interno deste Tribunal. Sem prejuízo das determinações constantes no meu voto. Conselheiro Cláudio Terrão. De acordo. Conselheiro Gilberto Diniz. Também, senhor. Aprovado o voto do relator. Processo 1.012.263, na representação da Prefeitura Municipal de Senhora dos Remédios, 2017. Voto. Diante do exposto, voto pela extinção do processo em resolução de mérito, consequente arquivamento dos autos nos termos fixados no artigo 485.4, Código de Processo Civil, 176.3 do Regimento Interno, uma vez verificada a ausência de pressuposto, constituição e desenvolvimento válido e regulado do processo, sem prejuízo das determinações constantes do meu voto. Conselheiro Cláudio Terrão. De acordo. Conselheiro Gilberto Nisso. Também. De acordo. Aprovado o voto do relator. Processo 958.973, uma denúncia da Prefeitura Municipal de Pedra Dourada, 2015. E o voto por todo exposto julgo improcedente a presente denúncia por não verificar a ocorrência de irregularidade suscitada nesses autos, razão pela qual determina a extinção do processo com julgamento de mérito nos termos previstos no artigo 487.1 do CPC, sem prejuízo das determinações constantes do meu voto. Conselheiro Cláudio Terrão. De acordo. Conselheiro Gilberto Nisso. Também. Acompanho. Aprovado o voto do relator. Processo 1.058.880, edital de concurso público, serviço autônomo de água e esgoto de Itabira, em 2019. Voto. Por todo exposto, tendo em vista que não subsistem irregularidades no edital 001-2018, julgo extinto o processo com resolução de mérito sem prejuízo da recomendação e das determinações constantes do meu voto. Conselheiro Cláudio Terrão. De acordo. Conselheiro Gilberto Nisso. Também. Aprovado o voto do relator.
Processo 1.031.232, auditoria, Prefeitura Municipal de Passa 20, no exercício 2017. Voto. Por todo exposto na fundamentação do meu voto, concluo pela constatação das seguintes irregularidades. A ausência de demonstração de que os processos de aquisição de gêneros alimentícios foram formalizados com base em cardápio previamente planejado por nutricionista em desconformidade com o disposto nos artigos 3 da Lei Nacional de 11.947/2009 e 19 da Resolução FNDE 26/2013. 2. Previsão de gêneros alimentícios vedados pelo PNAE, conforme disposto no artigo 22 da Resolução FNDE 26/2013. 3. Cantinas sem alvará de vigilância sanitária, em desacordo com o disposto no caput do artigo 85 da Lei Estadual 3.317/24.9.99. 4. Falhas estruturais de funcionamento nas cantinas das unidades escolares visitadas, em desacordo com o disposto sub-item 4.1, 4.10 do anexo da Resolução Anvisa RC 216, de 15 de setembro de 2004. 5. Armazenamento de alimentos de forma inadequada nos termos previstos nos itens 4.7.5 do anexo da Resolução Anvisa RDC 216. Deixo, porém, de aplicar multa aos responsáveis por entender que uma atuação pedagógica, nesse caso, se alinha com o propósito inicial da presente auditoria e também por avaliar que um encaminhamento nesse sentido trará resultados mais efetivos do que um exercício repressivo ao contribuir para a melhoria na qualidade da alimentação escolar oferecida pelo município aos alunos da educação básica, sem prejuízo das recomendações e das determinações constantes do meu voto. Conselheiro Cláudio Terrão. Acompanho, Vossa Excelência. Conselheiro Gilberto Nisso. Da mesma forma. Aprovado o voto do relator. Processo 1.031.339, auditoria na Prefeitura Municipal de Formiga, no exercício 2017. Preliminar de ilegitimidade passiva. Rejeita a preliminar de ilegitimidade passiva solicitada pelos defendentes, conforme consta na fundamentação do meu voto. Conselheiro Cláudio Terrão. De acordo. Conselheiro Gilberto Nisso. Também. Aprovado a preliminar no mérito por todo o exposto, voto pelo arquivamento dos autos, com base no inciso 4 do artigo 176, resolução 2/2008. Com remessa das cópias das notas taquigráficas dessa decisão à Prefeitura Municipal de Formiga e recomendação ao município para que observe a autorização a que se referem o caput do artigo 136 e artigo 137 do CTB, sem prejuízo das determinações constantes do meu voto. Conselheiro Cláudio Terrão. De acordo. Conselheiro Gilberto Nisso. Também. Aprovado o voto, o relator. Processo 1.054.006, auditoria operacional da Prefeitura Municipal de Cana Verde, no exercício 2018. Por todo exposto, concluo que a auditoria operacional realizada no município de Cana Verde atendeu os objetivos princípios que nortearam sua realização no sentido de identificar os principais problemas de gestão das políticas públicas na educação infantil, com ênfase nas metas do PNE e, PNE e PME, identificadas no meu voto. Assim, impõe-se a adoção de um plano de ação pelo município para efetivação das medidas a serem recomendadas, as quais serão objeto de monitoramento deste tribunal, em fase oportuna e em processo próprio. Diante do exposto, adoto na íntegra as conclusões sintetizadas na proposta de encaminhamento, constando o relatório final e de auditoria operacional às folhas 70 e 70 versos, bem como às folhas 73 e 74, sem prejuízo das determinações e as recomendações que constam do meu voto. Conselheiro Cláudio Terrão. Acompanho, Vossa Excelência. Conselheiro Gilberto Nisso. Da mesma forma. Aprovado o voto do relator. Processo 1.071.506, termo de ajustamento de gestão da Prefeitura Municipal de Luz, no exercício 2019. Voto. Pelo exposto, voto pela aprovação do termo de ajustamento de gestão, parte integrante desse voto, por esse colegiado, cuja celebração se deu entre esse tribunal, por mim apresentado, e o Prefeito Municipal de Luz, já assinado e com a concordância do parquê. Aprovado o termo desse deve instrumento por força do artigo 5º, parágrafo 9º da Resolução 14/2014, ser submetido à homologação do Tribunal Pleno. Conselheiro Cláudio Terrão. De acordo. Conselheiro Gilberto Nisso. Também. Aprovado o voto, relator. Prestação de contas do Executivo Municipal, elencados de 81 a 83, todas no exercício 2018, Prefeitura Municipal de Caratinga, Prefeitura Municipal de Claraval, Prefeitura Municipal de São João do Paraíso. Voto. Por todo exposto, voto permissão de pareceres prévios pela aprovação das contas dos gestores mencionados, exercício 2018, nos termos do artigo 45, inciso 1 da Lei Complementar 102/2008, com as recomendações e determinações constantes da fundamentação de cada voto. Conselheiro Cláudio Terrão. De acordo. Conselheiro Gilberto Nisso. Também. Aprovados os votos do relator, aposentadorias elencadas de 84 a 87. Voto. Pelo registro dos atos concessórios de aposentadoria e do título de reforma, com fundamento no parágrafo 1º do artigo 110H da Lei Complementar 102/2008, acrescentado pela Lei Complementar 120/2011, na linha C do inciso 1, parágrafo 1º do artigo 258 da Resolução TCMG 12/2008, sem prejuízo das determinações constantes em cada voto.
Conselheiro Cláudio Terrão. Acompanho, Vossa Excelência. Conselheiro Gilberto Nisso. Também acompanho. Aprovados os votos do relator. Aposentadorias elencadas de 88 a 92, pelo registro dos atos concessórios de aposentadoria, com fundamento na linha A do inciso 1, parágrafo 1º do artigo 258 da resolução TCMG 12/2008, sem prejuízo de determinações constantes em cada voto. Conselheiro Cláudio Terrão. Acompanho, Vossa Excelência. Conselheiro Gilberto Nisso. Também, senhor. Aprovados os votos do relator, e eu passo a palavra ao conselheiro Adonis Monteiro. 93, processo 898.604, representação, Prefeitura Municipal de Córrego do Bom Jesus, exercício 2013. Em prejudicial de mérito, propõe que seja reconhecida de ofício a prescrição da pretensão punitiva desta Corte, tendo em vista o transcurso de prazo superior a 5 anos desde a primeira causa interruptiva, sem que haja decisão de mérito recorrível nos autos. Conselheiro Cláudio Derrão. De acordo. Conselheiro Gilberto Nisso. Também. Também fica acolhido. No mérito, propõe que sejam julgados improcedentes o apontamento de irregularidade da representação e do relatório de inspeção formulados em face da construção de quadra poliesportiva na zona rural do município de Córrego do Bom Jesus, com recurso do convênio Siconve 738-111, contrato de repasse número 329-298, dígito 48-2010, Ministério do Esporte, Caixa. Intime-se e arquivem-se. Conselheiro Cláudio Terrão. Acolho. Conselheiro Gilberto Nisso. Também. Também acolho, fica acolhida a proposta de voto. Item 94, processo 969.367, representação, Prefeitura Municipal de Patrocínio, exercício 2015. Propõe aplicação de multa no valor de R$10.000 ao senhor Deiró Moreira Marra, então prefeito municipal, em razão do descumprimento de diligência determinada pelo então relator. Propõe a formação de autos apartados para a cobrança da multa. Diante da realização de novo procedimento com objeto similar, propõe a intimação do prefeito municipal, senhor Deiró Moreira Marra, para que encaminhe toda a documentação relacionada às fases interna e externa da concorrência número 8 de 2017, no prazo improrrogável de 10 dias, advertindo de que o descumprimento poderá acarretar multa. Após, propõe o envio da documentação por meio de expediente à unidade técnica para que a examine, em confronto com as outras análises feitas neste processo. E, sendo o caso, promova a representação. Intime-se e arquivem-se. Conselheiro Cláudio Terrão. Acolho a proposta. Conselheiro Gilberto Nisso. Da mesma forma. Também acolho. Fica acolhida a proposta de voto. Item 95, processo 1.066.551, edital de concurso público. Prefeitura Municipal de São Gonçalo do Sapucaí, exercício 2019. Propõe julgamento pela irregularidade da não apresentação de tabela atualizada e ou justificativas referentes aos vencimentos dos cargos de atendente de saúde e operador de máquinas pesadas, ofertados no edital de concurso público número 2 de 2019, promovido pela Prefeitura de São Gonçalo do Sapucaí, sem aplicação de penalidades nos termos da fundamentação. Proponho determinações, intimem-se e arquivem-se. Conselheiro Cláudio Terrão. Acolho a proposta. Conselheiro Gilberto Nisso. Também acolho. Também acolho, fica acolhida a proposta de voto. Senhor Presidente, em bloco, as prestações de contas do Executivo Municipal elencadas nos itens 96 a 103 da pauta já devidamente publicada. Proponho a emissão de pareceres prévios pela aprovação das contas do exercício de 2018 prestadas pelos gestores dos municípios de Alto Rio Doce, senhor Wilson Teixeira Gonçalves Filho, Caraí, senhor Heber Gomes Neiva, Claro do Poções, senhor Norberto Marcelino de Oliveira Neto, Cristais, senhor Djalma Francisco Carvalho, Curvelo, senhor Maurílio Soares Guimarães, Jacutinga, senhor Melquíades de Araújo, Jequitaí, senhor Joaquim Isidoro de Oliveira, Unaí, senhor José Gomes Branquinho, com as recomendações constantes das minhas propostas de voto. Cumpridas as disposições regimentais, arquivem-se os autos. Conselheiro Cláudio Terrão. Acolho as propostas. Conselheiro Gilberto Nisso. Da mesma forma. Me acolho, ficam acolhidas as propostas de voto. Item 104, processo 843.517, prestação de contas de exercício, Secretaria de Estado de Esporte da Juventude de Minas Gerais, exercício de 2010. Em prejudicial de mérito, propõe o afastamento da inconstitucionalidade arguida pelo Ministério Público de Contas a respeito das normas que disciplinam a prescrição no âmbito desta casa, desta Corte. Conselheiro Cláudio Terrão. De acordo. Conselheiro Gilberto Nisso. De acordo. Também de acordo, fica acolhida prejudicial.
No mérito, propõe julgamento pela regularidade das contas dos dirigentes responsáveis pela Secretaria de Estado de Esporte da Juventude no exercício de 2010, senhor Gustavo de Faria Dias Correia, no período de 1º de janeiro de 2010 a 27 de janeiro de 2010, e senhor Alberto Rodrigues Lima, no período de 28 de janeiro de 2010 a 31 de dezembro de 2010, dando-lhes quitação, conforme estabelecido no artigo 49 da mencionada lei. Propõe a emissão de recomendações, cumpridas as disposições regimentais, arquivem-se os autos. Conselheiro Cláudio Terrão. Acolho a proposta. Conselheiro Gilberto Diniz. Também acolho. Também acolho, fica acolhida a proposta de voto. Item 105, ao retorno de vista, relator, conselheiro Cláudio Couto Terrão, processo 729.450, prestação de contas municipal, Prefeitura Municipal de Conselheiro Lafaiete, exercício de 2006. Peço vênia ao eminente relator para divergir com relação à inclusão das despesas com inativos na apuração do percentual de aplicação e manutenção e desenvolvimento do ensino e, em consequência, votar pela emissão de parecer prévio pela rejeição das contas do gestor responsável pela Prefeitura Municipal de Conselheiro Lafaiete no exercício de 2006, senhor Júlio César de Almeida Barros, tendo em vista descumprimento ao artigo 212 da Constituição da República. Como voto, senhor presidente? Pela ordem, senhor presidente. Pois não. Diante das razões apresentadas pelo conselheiro substituto Adonir Monteiro, eu gostaria de reforçar, com devida vênia, que, na minha visão, o caso de Belo Horizonte, versado no processo 1.007.894, não se distingue do de conselheiro Lafaiete, pelo simples fato de que Belo Horizonte não demonstrou a existência de fundo instituído não capitalizado para suportar os gastos com a aposentadoria dos servidores. Ademais, o argumento que fundamentou a decisão pela aprovação das contas de Belo Horizonte foi o princípio da segurança jurídica em razão da, abre aspas, mudança de paradigma, fecha aspas, acarretada pela alteração da Instrução Normativa número 13 de 2008, ao proibir o cômputo das despesas com inativos nos gastos com ensino. Esse fundamento não se coaduna com a devida vênia com o apresentado pelo conselheiro substituto Adonir Monteiro nestes autos, que, como eu, considera que o Tribunal, mesmo antes de 2012, só aceitava excepcionalmente a inclusão dessas despesas nos gastos com manutenção e desenvolvimento de ensino. Então, por essa razão, eu mantenho o meu voto. Essa presidência acompanha o voto visto, que fica aprovado e vencido o conselheiro Cláudio Terrão. Indago aos senhores conselheiros, nós temos matéria esta pauta. Conselheiro Cláudio Terrão. Nenhuma, excelência. Conselheiro Gilberto Diniz. Também não. Conselheiro Adonis. Eu tenho, senhor presidente. Referendo o processo 1.082.597, denúncia consórcio intermunicipal multifinalitário da área mineira da Sudene, Simans. Trata-se de denúncia formulada por Prime Consultoria e Assessoria Empresarial, instruída nos documentos de folhas 1353, em face do procedimento licitatório número 38/2019, pregão presencial número 27/2019, sistema de registro de preço deflagrado pelo consórcio intermunicipal multifinalitário da área mineira da Sudene, Simans, objetivando a contratação de empresa especializada na prestação de serviços de gerenciamento e administração via sistema informatizado integrado com acesso por meio de cartão magnético ou login com senha rede via internet através de rede de estabelecimentos credenciados em todo o estado de Minas Gerais para os municípios integrantes do consórcio. Entendi presentes os requisitos inerentes à espécie e concedi medida cautelar de paralisação do certame, cujo teor da decisão oportunamente disponibilizei a Vossa Excelência por meio do SGAP. Assim, trago a decisão a referendo deste egrégio colegiado, nos termos do artigo 264, parágrafo 1º do Regimento Interno. Conselheiro Cláudio Terrão. Referendo. Conselheiro Gilberto Diniz. Também. Também, pela mesma forma, fica aprovado. Fica referendado. Tenho outro aqui também, senhor presidente. Processo 1.082.452, denúncia, Prefeitura Municipal de Passos. Trata-se de denúncia em face do pregão presencial número 63/2019, deflagrado pela Prefeitura Municipal de Passos,
tendo como objeto a contratação de pessoa jurídica especializada em prestação de serviços técnicos, implantação e operacionalização de sistema de informática na gestão do ISSQN através de disponibilização da nota fiscal de serviço eletrônica, declaração mensal de serviço eletrônico de serviços financeiros com fornecimento de data center. Entendi presentes os requisitos inerentes à espécie e concedi medida cautelar de paralisação do certame, cujo teor da decisão oportunamente disponibilizei a Vossas Excelências por meio do SGAP. Assim, trago a decisão a referente deste egrégio colegiado, nos termos do artigo 264, parágrafo 1º do Regimento Interno. Conselheiro Cláudio. Referendo. Conselheiro Gilberto, nisso? Também. Também pela mesma forma, fica aprovado, fica referendado. Indago ao ilustre representante do Ministério Público, Dr. Gladson, se deseja fazer uso da palavra. Não, senhor presidente. Bom, essa é a nossa última sessão. Nós tivemos a oportunidade, com as bênçãos e proteção de Deus, de realizar 38 sessões. Então, eu quero, primeiramente, agradecer a Deus, agradecer a Vossas Excelências, agradecer os nossos funcionários da nossa segunda Câmara, os funcionários do nosso gabinete, pela contribuição que foi dada e tudo ter transcorrido dentro da mais completa normalidade. Graças a Deus. A todos, um Feliz Natal, um ano novo cheio de paz, paz de espírito, paz no coração. Nada mais. A venda tratada é carenciada para a sessão, convocando os membros do colegiado para a próxima sessão ordinária realizar-se às 10 horas, no dia 6 de fevereiro de 2020. No sistema do artigo 86, 10 horas são 12 de 2020.